Oi, eu sou Laís Marques, artista orientadora de teatro. Esse conteúdo integra as ações da edição 2020 do Programa Vocacional da Secretaria Municipal de Cultura, em parceria com a Secretaria Municipal de Educação de São Paulo. Você conhece o trabalho do cenógrafo e da cenógrafa de teatro? Como um detetive, ele vai investigando as proposições do diretor, algumas ideias e materialidades cênicas. Como um jardineiro, ele cuida de cada detalhe do espaço cênico. Como um engenheiro, o cenógrafo domina cálculos e diversas tecnologias, e assim ele é capaz de inventar novas realidades. Como um tradutor, ele transforma ideias, conceitos, sensações em materialidade cênica. Como um alquimista, o cenógrafo transforma elementos cotidianos em materiais preciosos. Você já pensou em ser um cenógrafo ou uma cenógrafa? Então, mãos à obra!